E aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês, mais um jogo novo aqui no canal, galera. Dessa vez eu estou aqui trazendo para vocês o game Life in Bunker. Galera, Life in Bunker significa mais ou menos vida no abrigo, a vida no abrigo, tá? Se trata de um jogo que simula a vida em um abrigo, né? Num mundo pós-apocalíptico. O mundo acabou. Vocês estão vendo aqui pela imagem que o mundo foi totalmente arrasado e só sobraram alguns sobreviventes. E esses sobreviventes estão neste abrigo subterrâneo, ok? Olha lá, fechado ali, ó, por aquele dispositivo. E nós temos que assumir o controle sobre esse grupo de moradores, né? E tentar fazê-los durar, né? Durar até que a superfície se torne habitável novamente, tá? Essa é a história do jogo. Então é um jogo de simulação, é um jogo indie. Ele foi desenvolvido pela Flox Studios e eu queria aproveitar para agradecer a Flox por ter me mandado aqui para eu poder testar. Tá? Thank you, Flox Studios. E, então, nós vamos agora conhecer o jogo um pouquinho, né? Eu já andei jogando um pouquinho para tentar entender mais ou menos, mas joguei muito pouco e eu espero começar a aprender a jogar durante as minhas gameplays. Eu não sei se vou fazer série ou não, tá? Tudo vai depender de vocês, se vocês curtirem o jogo ou não. Mas eu vou continuar jogando, mesmo eu fazendo ou não fazendo a série, eu vou continuar jogando em off, porque eu gostei bastante do jogo. O jogo é bem interessante, tá bom? Bom, temos aqui os settings, eu vou mostrar pra vocês os settings, que são as configurações. Então, configurações do jogo. Aqui tá normal. Olha, lembrem, se vocês forem comprar, tá? De marcar o autosave, porque teve um jogo meu que eu perdi porque eu esqueci de marcar o autosave e não salvei quando eu saí. Aí eu fui ver agora, não tinha mais nada. Vou ter que criar um novo agora, né? Mas tudo bem, sem problemas, certo? Esqueci de dizer que o jogo vai ser lançado na Steam no dia 25 de fevereiro, hein? Por enquanto, ele ainda não está disponível para download, para compra. Provavelmente vai custar uns R$36,90, mais ou menos, igual o Scrap Mechanic e o aquele outro dos slimes também e tal. É tudo mais ou menos nessa faixa, né? Então, se vocês curtirem aí o jogo, então preparem o bolso para poder adquirir o jogo. Bom, na minha aba de vídeo aqui, eu estou jogando, como sempre, em modo janela, 1600x900, e a qualidade está no médio. Porque no high eu senti um pouco pesado, tá? Então a minha placa de vídeo não suportou muito, ok? O resto das configurações tá no padrão de como vem na instalação, tá bom? Áudio, normal, vocês configuram como vocês quiserem. Eu tirei a música para evitar copyright. E aqui temos os controles básicos do jogo, né? Que a gente vai aprender no tutorialzinho que tem no início, tá bom? Então, voltando aqui, New Game, vamos criar aqui o meu abrigo, né? O abrigo Drix. Podemos escolher o tamanho do mundo como pequeno ou largo, né? Eu vou deixar tudo no padrão. A parte de ore, né? A geração de ore. Como é que se... Peraí. Os recursos, né? Como é que eu posso traduzir ore? É que tem no Minecraft, os recursos, né? Ferro, sei lá, os minérios, né? Ore é minério, vai. Os minérios eu deixei no high, cavernas normal, eventos. Os eventos são doenças, earthquakes, aqueles terremotos, né? E breakages, eu não sei mais ou menos o que é não. Tá? Mas assim, na tradução eu vou colocar para vocês aqui embaixo o que significa breakages. Moleman. Número de inimigos gerados no jogo. Deixei no normal, porque além de ter que sobreviver, eu vou ter que tomar cuidado também dos inimigos que tem lá embaixo no subterrâneo. Ai, mais essa, meu Deus. Hide rifts e mines, esconder
Rifts e as Minas, Rifts, eu não sei o que significa também, vou colocar aí pra vocês depois a tradução. Tutorial tá marcado pra OK, beleza, então vamos criar. Right from the start, não sei o que, não sei o que lá, blá blá blá. E aí abre um tutorialzinho pra gente aprender a mexer no jogo, tá? Eu vou colocar a traduçãozinha em cima aqui pra vocês, tá? Então depois vocês pausam o jogo aí pra ler o que que tá escrito aqui no início, tá? Next. Para mover a câmera, né? É WASD, isso é básico. Então, deixa eu ver aqui, ó. WASD. Ó. Perfeito. Câmera rotation, a gente usa o Q e o E. Roda para cá, roda para lá. O zoom é F e G. F e G. Tem que ficar apertando. F e G. Ou então o scroll do mouse. Olha, eu acho mil vezes melhor pelo scroll do mouse. Certo? Câmera angle é o ângulo, é o Z. Z é o X. Ó, é o ângulo assim. E X assim, beleza. Tempo, não sei o que, tá falando sobre o tempo, ó. É que nem no The Sims, tem pausa, tem o play, tem o acelerar 1 e acelerar 2, vai, vamos dizer assim. Next. Vamos ver aqui. An experience in warden, knows, não sei o que, não sei o que lá. Vou colocar a tradução para vocês depois, não se preocupem. Tá falando sobre main layer 1 aqui, são os botõezinhos. Main layer. Camada principal. Water grid é a camada de água. Power grid, a camada de força e energia, né? Que ele mostra aqui no jogo pra gente como é que tá a situação das ligações de água e de energia pra gente, tá bom? Oxigênio também, tem um medidorzinho aqui em cima, vocês veem aqui a quantidade de oxigênio no subterrâneo aqui, tá 100% por enquanto, mas isso vai diminuindo com o tempo e nós temos que tá coletando não, né? No caso, eles vão ter que produzir oxigênio, porque lá em cima, na atmosfera, ela não tem, né? Então, eles vão ter que produzir. É um jogo bastante difícil e desafiador, galera. Então, podem esperar aí altas nubadas minhas. Capaz de eu matar todo mundo. Aqui tá dizendo, tá falando sobre os níveis do subterrâneo. Tem o nível 1, que é onde a gente tá, mas pode ter outros níveis abaixo. E para a gente acessar os níveis abaixo, a gente vai usar elevador, lift, tá? Só que o lift, né, tá dizendo para não se apressar por enquanto, porque isso ainda vai demorar um pouco. Você tem que fazer outras coisas antes, né? Eu vou colocar a traduçãozinha para vocês aqui depois. Então, primeiro a gente vai fazer outras coisas, depois se preocupar com expandir, né, o nosso ambiente. Next aqui. Apertando a tecla Tab, você vai ter as estatísticas dos moradores aqui no abrigo, tá bom? Modes. Temos aqui o modo, o cursor, né? O 2 aqui é fundamental, estruturas fundamentais. O 3 é infraestrutura e o 4 é destruir, né? Aqui o infraestrutura e o fundamental structures, né? Estruturas fundamentais são coisas para você construir, tá? E o 4 aqui vai ser para destruir. Eu espero que eu esteja passando mais ou menos para vocês. Desculpa aí se eu tô meio que enrolada, tal, mas é que tá tudo em inglês, fica tão complicado, gente. Nossa, eu preciso voltar para minhas aulas de inglês urgente, porque faz muita falta mesmo. Apesar que o pessoal da Flox disse que em breve vai ter tradução para português. Isso é bom, hein? Isso é bom. Bom, ali em cima tem outros dados que a gente tem que ficar atento, né? Que é a população, né? Aqui, ó. Esse bonequinho aqui. Então vocês vão acompanhando pelo númerozinho, ó. 1, população. 2,
pontos de recurso. 3. Garbage é lixo, certo? 4. Building materials, materiais para construção. 5. Ores, né, que são os minérios. 6. Frutas. 7. Vegetais. 8. Grãos. 9. Peixe. E o 10 é o menu principal. New Residents. Isso quer dizer o seguinte, que quando você sabe que tem um ciclo de vida, né? A pessoa vai morrer um dia. E se por acaso começar a morrer todo mundo, a gente tem a possibilidade de estar criando embriões aqui, tá? E criando gente aqui, né? Os residentes, novos residentes. Então temos três incubadoras, onde a gente vai poder estar criando novas pessoas aqui para habitar esse lugar, tá bom? Eu acho que chegou no final do nosso tutorial. Então vamos lá, vamos conhecer aqui mais ou menos como é que é a mecânica desse jogo. Estamos nesse lugar aqui onde nós temos, eu vou mostrar para vocês cada coisinha. Ó, isso aqui é a geladeira e nela tem peixe, porque tá marcando aqui, ó, tem um sinalzinho aqui, né, uma imagenzinha de um peixinho. E a gente pode mudar aqui o que ela pode, meu Deus, esqueci a palavra, gente, eu tô mal hoje, hein. Que tipo de alimento pode ir nela? A gente pode trocar aqui, tá? Então a gente pode trocar por aqui. Temos 40 peixes de alimento. Por enquanto tá tranquilo, mas daqui pra frente pode ser que piore um pouco a situação. A gente precise de mais alimentos, tá? Esse botão aqui é pra desmontar. A gente destrói esse treco, mas não vamos fazer isso, claro, óbvio. Bom. Esse aqui é o nosso, essa incubadora, né, que tem três incubadorazinhas aqui, onde a gente pode criar residentes. Aqui está falando pra gente criar, né, residentes, né, vamos criar três bebês? Não, vou criar só mais um bebê. A gente tem que clicar nesse ovinho, né, um ovo. Ó, um deles está funcionando aqui, ó, tá criando, ó, aqui a barra de progresso está criando um novo ser, que vai morar aqui nesse abrigo. Enquanto cria, vamos continuando aqui. Isso aqui é o Big Air Purifier, é o purificador de ar. Então ele deve pegar o ar lá de cima, que está poluído, está insuportável, não pode, é irrespirável, e ele purifica esse ar. Ó, esse aqui também é a Air Purifier. Esse é o Big Air Purifier. Temos dois tipos, então, hein? Temos um purificador de ar pequeno e um purificador de ar grande aqui, trabalhando, né? Tô bem. Continuando aqui. Desce pra chegar mais pertinho, seria bom. Temos esse bicho aqui, que é o Water Pump. Que nada mais é que a máquina que bombeia a água. Então, ela tá pegando a água do solo, né? Pra gente poder beber. A gente não pode viver sem água, né? Vai! Essa máquina aqui é a Mini Reactor, é um reator, é um mini reator. Um reator de energia, ele tá fabricando energia pra gente poder sobreviver aqui também, ter luz, né? Ligar as máquinas, etc, etc, etc. Essa máquina aqui não é máquina, é o entrance, é uma porta. Aqui é a porta, ela vai se abrir um dia, no dia que lá em cima tiver bom pra gente voltar a morar lá em cima, né? Então... Bom, aqui temos storage containers, são uns containers aqui, né, tipo armazém, é um armazém de recursos. Esse armazém aqui está guardando minérios, esse armazém aqui está guardando materiais para construção, e esse aqui também, material para construção, muito bem. Isso aqui é o waste container. Tá? É onde vai o lixo. A gente joga o lixo aqui e provavelmente ele deve fazer alguma coisa com esse lixo, transformar esse lixo em outra coisa, não sei, talvez. Só sei que é tipo a lata do lixo aqui de baixo, tá? A gente coloca todos os lixos aqui. E a gente pode também interagir aqui com as pessoinhas, que nem no The Sims. A gente clica neles, olha.
E a gente tem a ficha aqui sobre eles, olha. Esse carinha que eu selecionei se chama Damien Norris. E eu posso também alterar o nome dele se eu quiser, tá? Então, vocês podem também fazer o seguinte pra mim. Vocês podem colocar aí nos comentários um nomezinho pra cada um desses bichinhos. Vão colocando nomes aí. Nós temos aqui homens, mulheres. E aí eu vou trocar o nome depois no próximo episódio. A gente faz umas trocas. Aqui é uma mulher, eu acho, ó. É a Cássia Sapau. Temos uma mulher. Temos outra mulher aqui, ó. A Xuan Chun. E tem a Lila Lins. Então temos duas, três mulheres. Temos homens pra caramba. Emily Ivanova. Então, galera, é o seguinte. Aqui, temos aqui. Children and elderly residents. É. Crianças e residentes idosos não podem ser associados a uma profissão. Certo. Ok. Nível de felicidade. Happiness. Tá 100%. Muito bem. Eu não vi o que estava acontecendo ali. Eu acho que deve ter sido alguma mensagem que eu não li. Fechou muito rápido a mensagem. Bom, vamos continuando aqui. Current activity. É a atividade que ela está fazendo agora, nesse momento. Ela está slacking, que eu não sei o que é, mas eu vou pôr a tradução aí pra vocês. E ela estava walking também, ó. Andando. Que nem no The Sims isso, cara. E aqui temos aqui as coisas, né? As coisas que eles precisam fazer, né? Olha, quando eles estão cansados, vai aparecer um progresso aqui, né? A barra de progresso vai diminuindo. Cansados, com fome, cleanliness. Deve ser sujo, quer tomar um banho, ó, tá vendo? Ó, tem um desenho de um chuveiro, quer dizer. Toilette, vontade de ir no banheiro, né? Leisure, não sei muito bem, leisure. Deve ser um cansaço também. Tá, então, diga ao residente que faça uma pausa. Have a break. É, faça uma pausa. Deve ser algum tipo de cansaço. Eu vou colocar a tradução pra vocês. Calma, relaxe. Esporte também, eles fazem esportes, olha. Então aqui a gente pode dizer aqui o que eles devem fazer na hora. Quando a gente verificar que eles precisam, tá? Eles não fazem sozinhos, pelo jeito. Saúde, ela está saudável. Profissão, está sem profissão. A gente pode colocar uma profissão para ela aqui. Ela vai ser janitors, mantém o abrigo limpo. Ela pode ser a faxineira, pronto. A Emily Ivanova, ela é a faxineira. Agora ela tem uma profissão, certo? Então, a gente pode associar profissões a cada um deles. Então, apertando a tecla Tab, fica bem melhor, porque a gente pode ver todo mundo e associar as profissões aqui, né? As atividades que eles têm que fazer. Olha, esse aqui vai fazer... vai ser mecânico, esse daqui vai ser trabalhador, ó. Isso também. Os trabalhadores são importantes. Já temos aquela moça faxineira. Acho que eu tirei ela, né? Cadê ela? Ué, não tá aparecendo aqui. Mas enfim, temos aqui cozinheiros, farmer, né? Fazendeiro, é o que cuida das plantações, né? Temos cientista, tá vendo? Farmer. Isso mais pra frente vai ter como cultivar alguma coisa. Aí eu vou colocar uma funçãozinha pra eles. Por enquanto eu preciso de gente cuidando da casa aqui, fazendo as manutenções direitinho, ó, tá vendo? Já temos duas pessoas para fazer manutenção. Eventos, não tem nenhum, não aconteceu nada. Research. Eu não sei o que é isso ainda, galera, mas eu vou saber. E aí eu vou contar para vocês o que são os recursos. Utilidades. Oxigênio, energia e água. Que é o tutorial aqui. Você pode acessar aqui caso tenha alguma dúvida. Certo? Interessante. Opa!
que aconteceu? O bebê nasceu, ó. Criança aqui, ó. Criancinha nasceu, cadê? Ai, não, não é, pá. Eu quero mexer na criança, cara. Pera aí. Esse carinha aqui. Este. Sai da frente. Vai. É você aqui. Ai, deixa eu virar. Isto. Kirill Zoiza. Zoiza. Meu, esses nomes são muito loucos. Bom, esse aqui é o novo residente aqui desse buraco. Nosso abrigo. Muito bem. E aí a gente tem que continuar aqui a sobreviver, cara. Tá faltando coisa pra caramba aqui pra eles sobreviverem. Vocês sabem o que tá faltando? Tá faltando uma cozinha, tá faltando banheiro, tá faltando chuveiro, né? Tá faltando cama, tá faltando muita coisa. E isso a gente vai fazendo aos poucos, certo? Usando esses recursos aqui, olha. Isso aqui é pra fazer a construção, é a parte de building, olha. Paredes e chão, tá vendo? Aqui é eletricidade e água para fazer as tubulações, ok? E deixa eu apertar aqui para vocês verem, olha, tá vendo? Ó? Aqui ele mostra as ligações de energia, ó, tá vendo? Que tá em, aqui, ó. Esses fiação, né? Seria uma fiação, né? E aqui, não, aqui é água. Só temos estes canos aqui, olha. Por enquanto. E aí a gente clica aqui em Main Layer, que é a camada principal, aí mostra de novo do jeito que tava, certo? E essa outra opção aqui são os itens de imóveis, essas coisas pra gente poder fazer, ó, tá vendo? Aqui tem o chuveiro e o banheiro, né? Temos mesa pra cantina. Temos a cozinha, essas coisas a gente vai construindo. Só que tudo precisa de recurso. Não é só sair construindo, não. Tudo precisa de recurso. Olha aqui, esse aqui leva 20 material de construção. Então, tem que estar sempre com esses estoques cheios. Olha aqui, gente, um inimigo. Nossa, que louco. Depois a gente vai ter que abrir essas paredes para poder sair aqui, ó, e pegar os minérios. Olha, aqui tá todos os minérios aqui fora, ó. Tá vendo aqui? Eu ainda não sei o nome dos minérios, mas a gente vai saber conforme a gente vai pegando, tá? Mas os minérios estão todos aqui fora. Olha isso aqui. Rift. Rift. Eu não sei o que significa rift, mas tá dizendo que isso aí é usado para construir elevador. Lifts. Né? Bom, por enquanto vai ficar por aqui o vídeo. Se vocês curtirem, né, eu vou continuar como série e aí vamos construindo as coisas nesse jogo, tá bom? Vocês vão dizer pra mim aí nos comentários o que vocês acharam do jogo e tal, e se vocês querem que eu faça uma série dele, ok? Por enquanto é só. Não esquece de deixar aquele like maroto, fazer comentários, como eu já falei, e compartilhar o vídeo nas redes sociais para que mais pessoas conheçam também esse jogo que é muito interessante, hein? Life in Bunker. Não se esqueça que ele vai ser lançado dia 25 de fevereiro, vai estar disponível para compra lá na Steam. Vou deixar o link tudinho aí na descrição, o link do site do jogo também, para vocês conhecerem. E é isso, super beijo para vocês e até o próximo vídeo.